prepara, que eu vou ficar falando bosta aqui o dia inteiro. Pelo menos na parte da manhã, indo ao almoço aí, falando bosta pra caralho. Eu tomo café assim, eu fico aceleradão, filho. Igual criança quando toma açúcar. Hoje, mas falando sério, não. Proporções. Quando eu digo assim, cabra, é proporções fora do comum, tá ligado? De falação de bosta. Proporções diferentes, ligar? Ô Cabral, faço uma. Cabral, uma horinha de hunt ali de bobeirinha. Uma. Ué, por que que eu pulei fora da Scarlet? Não sei. Que merda é essa, mano? Quero café! Quero café! Tem que ficar em cima de um vórtex. Qualquer vórtex que eu vou subir aqui, qualquer um. Dá pra ajeitar de novo? Morreu. Só morreu quem é ruim. Bora, vai! Jesus! Aqueliote, servidor 3.11, médium XP rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora. Aqueliote.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar.
Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills que é a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Pronto, agora fica nós. Pronto, agora fica nós. Bora. Agora a gente fica duro de novo. Olha esse livro. Tá tudo bem, vamos lá. Problema não. Cara, pô, infelizmente, Sorinho, eu tenho 2 horas aqui, cara. Eu trabalho, eu faço faculdade, eu faço um bico noturno, cara. Eu consigo jogar esse joguinho aqui por 2 horas, pô. Eu não consigo ajudar, assim, presencialmente não consigo, cara. Não consigo logar um bonequinho, mas, pô, toma aqui pra você, pra te ajudar aí. Toma um PC aqui, toma alguma coisa pra poder te ajudar. Porque a guerra, ela é feita dessas duas formas, cara. Então, mano, se você, por favor, mano. Tem muita gente aí na live. Se você for do time contra e puder ajudar o Sorin com 25 TC, mano, tá ligado? Mande 25 TC pra ajudar, tá ligado? Pra poder fortalecer na causa. Vou mandar pro level mais alto que ele tem aqui, pra ajudar ele, tá ligado? Deixar registrado aí. Minha parte eu tô fazendo, tô ajudando, tá ligado? Tô sem tempo, tô resolvendo os bagulhos na RL. Inclusive, não tá nem podendo ficar muito tempo online. A minha parte... eu tô ajudando, tá ligado? Vou mandar meus 25 TC. Tá aí, Sorinho, tá? Tô ajudando como eu pude. Eu sei que eu tinha a opção de sair do time e não mandar, mas tô com vocês ainda, demorou? Agora o Fio no Brasil é aberto. Nossa, que coisa boa, mano. Mandou pro serviceiro? Não, não, mas lá ele vai conferir o histórico, mano. Você acha que alguém lá do time dele vai roubar, Rasta? Só tem gente honesta lá, pô. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.